E hoje vamos fazer aqui uma coxinha com uma massa especial bem gostosa, a coxinha de liquidificador. Gente, vocês vão ver que a massa fica bem temperada. É uma maravilha. E a primeira coisa que vamos fazer é dar uma leve fritada e meia cebola. Aqui eu cortei a cebola bem pequenininha. Aí você já coloca na frigideira. Ah, Nando, estamos começando fazendo o recheio? Não, essa cebola aqui vai pra massa, tá bom? Ó, liga o fogo médio para alto. Coloca 1 a 2 colheres de sopa de azeite. Aqui o suficiente para fritar essa cebola. Aqui no meu caso tem 1 colher de sopa. Colocou a cebola. Você vai ficar mexendo aqui até a cebola dar uma leve fritada, dar uma murchadinha. Aqui, ó, deu essa leve fritada na cebola. Aí você vem e coloca um dente de alho amassado. E vai mexer aqui por mais 1 minutinho. Rapidinho, o alho vai dar uma leve fritada também. Qualquer coisa você coloca no fogo bem baixinho. Ou então acrescenta mais um pouco de óleo ou de azeite. Aqui, ó, deu essa leve fritada no alho. Você desliga o fogo. E vamos para a segunda parte. Antes disso, já clica aí no gostei antes que você esqueça. E assista esse vídeo até o final para você não perder nenhuma dica. E fazer essa coxinha maravilhosa aí na sua casa. Agora no liquidificador você vai acrescentar 1 xícara de chá de água. 240 ml. Acrescente também 1 xícara de chá de leite. Aí você vai colocar aquela cebola e alho que acabamos de fritar. Que vai acrescentar um sabor maravilhoso a essa coxinha. Ó. Raspa bastante a frigideira. Qualquer coisa, você pode pegar até um pouco do leite ou da água, joga na frigideira e passa assim, ó, para raspar bem. Aí no liquidificador acrescente também 2 colheres de sopa de manteiga derretida ou margarina. Aqui eu peguei e separei 2 colheres de sopa de manteiga e depois eu derreti. Acrescente 2 colheres de chá rasa de sal, ó. 2 colheres para mim é o suficiente. Caso você queira, você pode substituir por um caldo de frango, um caldo de carne, aí fica a seu critério. E aqui, ó, 1 colher de chá de páprica defumada, que vai dar um gostinho maravilhoso também. E aqui, ó, cheddar, 2 colheres de sopa de cheddar cremoso. Ah, Nando, aqui em casa tá sem cheddar cremoso, tem requeijão cremoso, posso utilizar? Pode. Também vai acrescentar sabor e deixar essa massinha bem cremosinha e gostosa. Aqui agora você vai bater até ficar tudo bem misturado. Terminou de bater, você liga o fogo médio e vai colocar essa mistura na panela. Olha que cor linda. Gente, aqui já tá com um cheirinho maravilhoso, viu? Deixa eu só raspar aqui esse liquidificador. E enquanto eu raspo aqui, eu vou te convidar a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para você não perder as próximas receitas. Aqui agora você vai dar uma mexidinha de leve até iniciar a fervura. Enquanto não inicia a fervura, comenta aí embaixo qual é o salgadinho de festa que você mais ama. O que eu mais amo é coxinha e depois vem empadinha. Comenta aí. Aqui, ó, iniciou a fervura, você acrescenta 2 xícaras de chá de farinha de trigo sem fermento, pode ser toda de vez. Pronto, e aqui você vai ficar mexendo até essa farinha de trigo cozinhar. Eu vou mostrar pra vocês o ponto. E aqui você tem que mexer sem parar, tá bom? Ó, vai mexendo e fazendo assim com a espátula, ó. Apertando a farinha de trigo no fundo da panela. Aqui você já coloca no fogo baixo. Aqui, ó, no meu caso passou exatamente 6 minutinhos. A massa já deu ponto, ó. Você vê que ela tá bem lisinha. Então a massa linda e maravilhosa. Aqui você desliga o fogo. E coloca em uma bancada levemente untada com manteiga. Aqui, ó. Agora você vai trabalhando aqui a massa com a espátula a princípio, sovando ela, até ela começar a esfriar, para você poder dar uma leve sovada com suas mãos. Aí quando ela ficar em temperatura ambiente, você modela as coxinhas. Ó, lembre de limpar bastante a bancada na hora que você for usar, tá bom? Principalmente se você for fazer para vender. Qualquer coisa você vai abrindo assim a massa, ó, para ela esfriar mais rápido. E essa massa tá maravilhosa, olha a cor dela, gente, e o sabor. Todo mundo aí vai amar. Para fazer a coxinha é super simples, ó. Você pega um pouco da massa. Eu gosto de fazer assim, ó, faço uma bolinha, amasso a bolinha,
e coloco o recheio no centro. Esse recheio aqui eu já ensinei no canal, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Inclusive eu já ensinei um recheio aqui cremoso, que não vai requeijão e ele é super econômico. Eu vou deixar o link também para você ir lá e aprender. Ó, depois você vai fechando e apertando bem para não ficar com ar dentro da coxinha, porque se ficar com ar, ela vai se abrir quando você for fritar. Aí vem aqui, faz esse formatinho, tá feio agora, mas é só você fazendo assim, ó, que vai ajeitando com sua mãozinha e ela vai ficar uma coxinha linda e maravilhosa, ó. Ah, não vê não, minha coxinha tá bonita. Eu sei que você falou, que coxinha feia. A primeira sempre não é tão legal. Ó, aí, pronto. Agora tá linda. Aí você vai fazendo isso com toda a massa. Aqui no meu caso renderam 13 coxinhas. Agora é só você passar em 2 ovos levemente batidos, ó, e depois na farinha de rosca ou na farinha panko. Na farinha panko ela fica diferente e também fica um pouco mais crocante na parte de fora. Eu já ensinei a fazer a farinha panko caseira aqui no canal e eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Ó, vai passando e colocando aqui pra gente fritar. Aí você vai fazer isso com todas as coxinhas. Aqui o óleo já está bem quente para saber a temperatura do óleo. Pega um pedacinho de massa e joga, ó. Vai formar umas bolinhas ao redor da massa. Isso quer dizer que seu óleo já está quente, ó. A massa dá uma flutuada também. Aqui você tira para não queimar e frita as coxinhas. Para fritar a coxinha, de uma em uma, de duas em duas, não coloque mais que 2, a depender do tamanho da sua panelinha, porque senão pode reduzir a temperatura do óleo e não vai ficar legal, ó. Toma cuidado para não deixar queimar. De vez em quando você vem aqui, dá uma viradinha. E que coxinha maravilhosa! A massa tá bem, como é que eu poderia falar, úmida, suculenta. Gente, tá uma explosão de sabor essa coxinha. Façam que vocês vão amar. Beijinho na pontinha do nariz, amo demais todos vocês. Não esquece de compartilhar essa maravilha. Posta nos stories e me marca que eu vou amar vê-la. Eu sou Nando Andrade, Nando com U no final. Tchau!